Hello. Hello. A vida é movimento, rápido ou lento, pacífico ou violento. A vida é sempre movimento. Águas profundas gelaram os ossos. Nada mais reluz, nem claridade tem. Tornou-se obscuro esse ambiente que criou um ser diferente, estagnado, sem movimento. A cadeira suportava agora aquele peso, que seria para sempre o peso de uma vida congelada no tempo. Água é essa que tantas sensações proporcionou. Agora cobre o corpo que já nem a sente. O corpo parou, e com ele, a mente e a vontade de viver. Porque parar é morrer.